Olá! Então, pessoal, seguindo aqui as nossas videoaulas de Adobe Audition CC, eu vou pegar uma outra música aqui, ó. Calvin Harris. Ok? É um som que está um pouquinho alto aqui e tá? tal. Vamos reduzir um pouquinho ele aqui. É o som original, tá? Não tô. Aqui está a duração dele, o sample rate, 48 MHz, estéreo, 320 kilobits por segundo, que é o som MP3 aqui. Então, continuando aqui os nossos efeitos, presets, que nós estamos vendo, exatamente. Nós estamos vendo nessas aulas aqui. Nós temos aqui, ó, os próximos aqui, tá? Isto. Underwater Speech. Aqui está então o efeito, tá? Nós estamos vendo esses efeitos presets um a um, pessoal, tá? Se você chegou nessa aula aqui, que é justamente para a gente poder praticar o programa conhecendo, tá? Entendendo esses presets, é um conjunto de efeitos prontos. Então aqui nós temos três efeitos, né, dentro desse preset aqui. Então nós temos aqui o som original, né? O input, e aqui nós temos um preview, né, de como ele ficou. Olha o que ele fez, ó. Ele ficou bem abafado, né? Ele ficou tipo um som abafado, parece que foi posto uma coisa em cima do som. Não tá aquele som limpo como ficou antes. Ó, vou rodar de novo. Vou até aumentar um pouquinho aqui, ó, pra você conseguir ver. Aqui nós temos o gráfico, ó. Ó, o original de como ele ficou, ó. Se eu apagar esses três aqui, ou se eu desligar eles, ó, vai me voltar o som original. Viu a diferença, ó? Som original. Vou ligar aqui os três. Tá, é normal esse processamento, tá? Porque ele está aplicando os efeitos, ok? E não demora, né? Porque se fosse filtro de vídeo, ia demorar ainda mais. Na verdade, ele está aplicando o filtro e já vai deixar prontinho para reprodução. Ó. Aí ficou bem, né? Ficou bem assim abafadão, né? Mas é a junção desses três efeitos aqui que deixou isso. O que a gente pode fazer aqui, ó, é desligar, por exemplo, dois deles. Vamos deixar só um ligado, só um efeito choros aqui. Ó, vamos esperar. Esperamos ele fazer um preview, ó, criando uma sequência de preview. Nós temos o tempo restante aqui. E aí então vai aplicar o efeito. E aí, se eu ligar eles de novo aqui, para justamente aplicar os efeitos. E o que a gente está fazendo todos eles, né? Nós vamos entrar aqui e vamos editar até para você poder entender o efeito. Tá, pessoal? Nós estamos aqui é o seguinte, ó. Nós estamos entrando preset por preset, colocando os efeitos, editando esses efeitos, que justamente quando a gente for aprender a criar efeito, você entenda o que que é esses efeitos, tá? Por isso que a gente está fazendo isso. Olha que legal. Né? Então temos o delay. Distorcemos totalmente ele, né? Olha só isso, que doideira. Meio alto aqui, ó. Né? Então vejo que isso aqui ele deforma totalmente, né? Eu posso abrir aqui. Eu posso dar um reset. Ou desligar ele, ó.
Então veja que ele deformou totalmente ele, né? E também nós temos um equalizador. Nós já conhecemos esse efeito aqui dos outros presets, né? A gente consegue também mexer ele aqui, ó. Aqui eu baixei o volume um pouquinho, deixa eu deixar aqui. Ó, é isso que ele faz, ó. Esse é aquele sonzinho de rádio, né? De rádio AM ou. Acho que dá pra não estourar muito o teto lá em cima, ó. Legal que todos eles dão um efeito diferente, né? E como já havia montado para vocês, mostrado, vocês nunca devem deixar esses picos aqui, ó, de ondas, tá? Que nunca podem encostar lá em cima no teto, senão ele realmente vai acabar estourando o som, né? E vai acabar deformando aí, não é legal, certo? Não quero nenhum desses efeitos, eu seleciono ele e vou dar um delete. Volto a repetir, não vai na lixeira que ele vai apagar o seu preset aqui, tá? Apaguei com a tecla Delete e nós temos o nosso próximo efeito aqui, tá? Que é o Vocal Flange. Esse efeito é bem interessante, até porque nesse som nós temos um vocal, né? Nós temos aqui o som de entrada, então, o som de saída, já podemos ver que ele aplicou já algum efeito aqui. Nesse preset nós temos dois filtros, temos um flanger e um Studio Reverb. Deixa eu dar uma barra de espaço aqui. Ele deixou o áudio bem limpinho. Ó, lembrando que se você não tem essa música aqui, você pode pegar outro som seu. Eu vou desligar eles. Esse é o original. Ele é mais alto. Eu vou ligar de novo os nossos dois efeitos do preset Vocal Flange. Olha só. Ele ficou um pouco mais limpo aqui pra mim, né? Acho que ficou um pouco mais puro. Nós temos aqui o gráfico de entrada, ó, input, e o gráfico de saída, output. Então mostra a diferença, né? Ó, o de entrada tá mais alto, o de saída tá mais baixo. E aí, como nós já estamos vendo, a gente pode editar esse efeito. Ó. Vou mandar um retorno aqui, um feedback. Alteramos um pouquinho a modulação aqui, ó, de 0 para 10 MHz. Ó. Fica aquele. Né? Deixar aqui em 4.3. E um pouquinho de delayzinho aqui, ó. Lembrando que são efeitos, tá? Pessoal, esses presets, eles já são efeitos prontinhos, né? É só você aplicar e ouvir. Mas dependendo do som que você coloca, ele pode ser que tenha um resultado ou não, né? Então, por isso que é importante a gente mexer aqui para poder entender o efeito, tá? Ó. Ó, ficou um efeito bem doido, na verdade, né? E nós temos o estúdio. Ó, olha como é que ficaria com ele. Sem ela. Então, é um efeito básico, né? Nós temos o Studio Reverb aqui também. Nós temos que mexer, ó. Tô tentando mexer totalmente aqui, ó. Modificar a frequência dele, né? Dar um efeito de dumping aqui. Modificar aqui a saída, ó. Então são efeitos, né? Não gostei nenhum desses efeitos aqui. Tranquilo, não tem problema. A gente simplesmente pega e deleta, né? E se você não, se você simplesmente quer salvar aqui, ó, você vai no arquivo, salvar, save, ele vai salvar por cima desse som aqui original, tá? Então tem que cuidar. Menu arquivo, salvar como. Aí você salva uma cópia desse arquivo. Uma cópia dele não por cima do original, você vai acabar estragando o seu som, então aí.
Então você escolhe aqui o local de saída, escolhe aqui as demais configurações que nós já vimos nas aulas anteriores, né? E você salva então uma cópia dele. Como aqui eu não quero, eu vou dar um delete, salvar aqui não. Ok, pessoal? Então, fiquem comigo aí, na próxima aula nós damos sequência ao nosso curso de Adobe Audition CC. Grande abraço, tchau, tchau.